Olha aqui. O Brasil tem algumas tarefas pela frente. Combater a corrupção é uma delas. Só que essa não é uma tarefa, pontual. Isso é um dever moral. Isso nós temos que fazer sempre. Isso é parte constitutiva da decência. Isso é parte constitutiva do Estado. Agora, é preciso que se combata a corrupção segundo as regras do jogo. E se as regras do jogo não forem boas, elas têm que ser mudadas. O que você não pode é fraudar a regra do jogo. Pior do que isso é permitir que um grupo sequestre a legalidade em nome do combate à corrupção. Ou como diria aquela, corrupção. Né? Especialmente num dia como hoje, dia do advogado criminalista. Meus parabéns a todos os advogados criminalistas. Tenho muitos amigos que são advogados criminalistas, exercem um papel fundamental na democracia. Só a democracia tem direito de defesa. Né? E o direito de defesa na área penal é um dos mais importantes, porque o direito de defesa na área penal, em última instância, regula a liberdade do indivíduo, né? O poder que o Estado tem de tirar um indivíduo de circulação. O que só deve acontecer em último caso. Essa que é a verdade. Quando for necessário. O ex-juiz e ex-ministro Sérgio Moro é agora sócio-diretor da Álvares e Marçal, uma empresa americana que se diz empenhada, né? A empresa americana se diz empenhada em transparência, compliance e cuida da recuperação judicial de algumas empresas. Inclusive da Odebrecht. E até agora algumas pessoas não entenderam direito que a contratação do Moro por essa empresa não é apenas imoral. Quer dizer, imoral com certeza. É preciso ver a questão da legalidade. E por isso é preciso haver investigação. Porque, atenção, indiretamente, Moro hoje recebe dinheiro de uma empresa que ele beneficiou em acordos de delação. Por que indiretamente? Porque a Odebrecht paga uma fortuna por mês para a IAM, de que agora ele é sócio, e ele, Moro, homologou acordos que beneficiaram diretores da Odebrecht. Tá claro isso? Já não deveria ter aceitado essa posição, considerando o que a Lava Jato fez com as empreiteiras no Brasil. Deveria ter combatido a corrupção, mas a forma que se escolheu para combater a corrupção quebrou as empresas também. Eu cansei de apontar isso aqui. A Siemens, na Alemanha, fez acordo de delação em vários países, inclusive no Brasil. Continua firme e forte. Aqui, o combate à corrupção destruiu as empresas também. A forma como se fez. Na verdade, empresários e empresas são praticamente sequestrados pelo Ministério Público e perdem qualquer autonomia. E quebram. E vão para a recuperação judicial. Quem cuida da recuperação judicial é uma empresa que recebe para isso. No caso da Odebrecht, a AIM, de que agora o Moro é sócio. No caso da UAS, também foi a IAM, de que agora o Moro é sócio. E aí aconteceu uma coisa, enfim, evidentemente o documento que eu botei para circular, os documentos estão em todo canto e nem deveria ser diferente, né? Há alguns jornalistas que estão fazendo de conta que não está acontecendo nada. Desculpa, é uma questão agora, não é questão de gostar ou não gostar, é uma questão de caráter. Não tocar no assunto é uma questão de caráter.
Você que é jornalista de política, você que é jornalista de economia, mas sobretudo de política, e está ignorando o assunto, o seu problema é de caráter. Não é de escolha editorial. É de fuleiragem moral. Ah, não sou obrigado a repercutir o que você noticia. Não, não é o que eu noticio. Não precisa me dar crédito, não. Cumpra a sua obrigação. Tenha vergonha na cara. A defesa do Lula apresentou no dia 19 de abril de 2017 ao então juiz Sérgio Moro dois documentos que certificavam que o tríplex de Guarujá não pertencia ao Lula, mas pertencia ao AS. A gente tá com a imagem aí? Sim. Então pode botar a imagem no ar. Dois documentos, um de 2016 e outro de 2017, tá aí. Acima da linha vermelha o documento 2016, abaixo da linha vermelha o documento 2017 para quem acompanha na internet. Para quem só está vendo na rádio, depois veja o documento. Está no meu blog e também veja no vídeo no YouTube, no vídeo na rádio, que os documentos estão lá. Os dois documentos dizem, o apartamento pertence à OAS. Documentos elaborados por quem? Pela empresa que cuidava da recuperação judicial do AS. Quem cuidava da recuperação judicial do AS? A Álvares e Marçal. O Moro juiz ignorou dois documentos, duas certificações da empresa de que agora ele é sócio. Eu me pergunto, o que deve sentir Carmen Lúcia, que já disse que o Moro não é suspeito para julgar essa coisa do Lula? O Fachin é a mesma coisa diante disso. Sinceramente, senhores. Sinceramente, senhor. Sinceramente, senhora. Vocês se olham no espelho e não sentem vergonha? Nem um pingo. Nem um pingo de constrangimento. Não se sentem nem sequer enganados. Sim, porque vocês podem dizer, não, quem é esta Álvares e Marçal para vir dizer alguma coisa que contraria a convicção do juiz? É a empresa que é sócia do juiz. Agora. E aí? Já não basta que Léo Pinheiro tenha feito duas delações premiadas, fez uma primeira delação premiada em que não acusou o Lula. Disse, não, o apartamento não tem nada a ver, não tem nada a ver com nada prometido ao Lula. A delação foi recusada. Inventaram lá que teve vazamento, não sei o quê, cancelaram a delação. Depois, na cadeia, ele deu um depoimento para o Sérgio Moro fora do ambiente de delação. Disse o que a Lava Jato queria ouvir, que sim, o apartamento era um prêmio ao Lula que sairia da corrupção na Petrobras. Não apresentou nenhuma evidência, inventou que teria uma conta corrente de pagamento. Nunca apareceu nenhuma evidência dessa conta corrente, foi só a palavra dele. E Bob Furuya e Vólio Bene, dois meses depois, isso, fecharam o segundo acordo de delação com o Léo Pinheiro. Até o Deltan Dallagnol, a Vaza Jato, revelou um diálogo dizendo que ele temia, veja você que moço, temia que aquilo fosse entendido como um prêmio pela condenação do Lula. Olha, é uma vergonha sem limite. É uma vergonha sem limite. É uma afronta ao devido processo legal.
Eu pergunto ao Moro, o senhor não confia na empresa de que o senhor é sócio? O senhor é o Groucho Marques que não respeita clube que o aceita como sócio? E aí entraram em curso os passadores de pano. O deputado Paulo Teixeira entrou com uma petição na PGR para a PGR investigar isso. E tem de ser investigado. Aí recebi uma coisa mal criada de um demente, dizendo assim, você, isso daí é vingança do PT. Ah, entendi. Para o PT mostrar que não se vinga, então não pode nem pedir investigação. O Moro hoje recebe indiretamente da Odebrecht, que ele beneficiou em acordo de delação. Por que indiretamente? Porque o dinheiro do Odebrecht entra no caixa da empresa da qual ele é sócio. Ou não? Ou não é sócio da empresa? Não entrou como sócio-diretor? O comunicado da empresa não diz isso claro? Não diz, aliás, que ele só foi contratado porque ele trabalhou para o Estado brasileiro? Aliás, o comunicado diz, inclusive, que ele fazia contato com autoridades estrangeiras de combate à corrupção, que ele não podia fazer, tomando, às vezes, então, do Ministério da Justiça e do Ministério das Relações Exteriores. Ninguém nem sabia que ele fazia isso. Aliás, com a devida vênia, Álvares Marçal não está saindo muito bem desse negócio. Aquele comunicado Álvares Marçal abriu uma fila. Toda essa gente que está na Lava Jato hoje está numa fila para trabalhar na Álvares e Marçal. É isso? Depois de fazer recuperação judicial de empresas que a Lava Jato ajudou a destruir? E a questão penal. É preciso que se saiba essa relação. É preciso que se abra esse contrato. É preciso que se verifique se nós não estamos diante do artigo 317 do Código Penal, de que eu já falei aqui. Moro deve acreditar na Álvares e Marçal para ser sócio. Ele só não acredita na Álvares e Marçal quando a Álvares e Marçal diz alguma coisa favorável ao Lula? E que não seja Lula. Favorável ao réu que ele quer condenar? É isso? E a Carmen Lúcia acha que ele não é suspeito? Mesmo exercendo o papel que exerceu, saindo da justiça, indo ser ministro da justiça, daquele que não pôde concorrer com aquele que ele mandou para a cadeia? O Fachin também? É assim que será o devido processo legal no Brasil? É essa a forma que o devido processo legal no Brasil vai ter? Aí ele concedeu uma entrevista ao Estadão, dizendo outra vez que não tem nada, porque ele não vai atuar como advogado. Se fosse atuar como advogado, seria menos mal. O senhor está demonizando advogado de novo? O senhor vai atuar como o quê, então? Ah, não, eu vou dar instruções para empresas privadas. Ora, cria sua empresa para dar instruções para empresas privadas, mas não estabeleça uma negociação com elas. Não pertença a uma corporação que transforma as empresas investigadas na Lava Jato em clientes. Isso é um despropósito. Isso é um despropósito. Está aí, a evidência está aí. Ou o Moro acredita na Álvares e Marçal ou não acredita. Ou então ele vai dizer assim, eu não acredito quando eu sou juiz e acredito quando eu sou sócio-diretor. Claro que a questão do Lula é importante aí, porque, afinal de contas, foi a maior presa do Sérgio Moro, né? Foi nisso que ele criou a sua coisa política. Ele ajudou a eleger um presidente com isso. Agora não é só o Lula, não. Se trata do devido processo legal. Se trata de perguntar se o devido processo legal no Brasil vai ser sequestrado por entes privados.
Porque eu insisto, a fila da IEM está aberta? É isso? É uma pergunta. Abriu-se um guichê? Se o Deltan Dallagnol quiser trabalhar lá, será bem-vindo, é isso? Porque, afinal de contas, tem as mesmas qualidades do Moro, trabalhou para o Estado brasileiro, combateu a corrupção. Outra, os arquivos da Lava Jato, quem conhece? Quantas empresas passaram por lá? Quantas outras serão clientes da IEM? Nenhuma das empresas que foram citadas na Lava Jato será cliente da IEM? Para evitar o tal conflito de interesse? Ou então ele diz assim, não, eu não vou atuar nisso, porque as empresas que tiveram a ver com a Lava Jato não vão atuar. Mas vai atuar para a IEM, ou agora o caixa é diferente? Haverá dois caixas na empresa. Quais são as condições do salário de Sérgio Moro? Isso precisa ser investigado. Quanto esse salário? Recebeu luva? Não recebeu? Está circulando por aí, ah, não, o salário médio de um diretor da IEM é de 150 mil. Desculpe, isso é para a gente sem importância, que é de 150 mil. Eu tenho o direito de duvidar que Sérgio Moro, importante como é. O que é? Agora as forças-tarefa viraram instrumentos de enriquecimento dos valorosos varões de Plutarco que combatem a corrupção? Fachin, se olhe no espelho. Se olhe no espelho e diga: tenha certeza de que estou sendo justo. Carmen Lúcia, idem. Senhores ministros do Supremo, o que é que vocês estão permitindo que se faça com o combate à corrupção no Brasil? E a mesma coisa, Augusto Aras, Procurador-Geral da República. Tenha coragem de pôr fim a essas vergonhas em que se transformaram as forças-tarefa. E suas fases espetaculosas para agradar a imprensa e ficar vazando coisa para jornalista que baba ovo de procurador. Ou Sérgio Moro está acima do bem e do mal? Tá? Por quê? Em nome do quê? Aliás, se ele não se julgasse acima do bem e do mal, ele não teria nem aceitado essa proposta. Mas aceitou, ele não vê nada de mal nisso que ele está fazendo. Porque no fim das contas, ele se dá conta de que ele condenou alguém sem prova e não aconteceu nada e foi aplaudido e virou herói. Ele escreveu que não tinha prova, e ele escreveu inclusive que ele nem era juiz da causa, indiretamente escreveu, e continua lá. É preciso botar ordem nesta casa de tolerância dos intolerantes em que se transformou a Lava Jato. É isso aí.